Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje a gente vai terminar aquele jogo de banheiro que eu fiz a tampa do vaso. Esses bloquinhos aqui, eu já fiz ele, né? Já tem aí no canal, tem um vídeo aí. E agora a gente vai emendar eles e fazer o tapete. Já fiz outro tapete quase igual esse, só que com listas no meio, né? E aí é. Só que esse aqui é um jogo de banheiro. Aí tem gente que ainda não viu, né? Vale a pena ver de novo. Então tá, vamos começar emendando esses aqui. Vou emendar eles assim. Final. Aí vamos colocar esse aqui, assim, aí esse aqui, vou reservar eles aqui e emendar esses outros. Expliquei no vídeo lá, quando vocês for começar a fazer esse bloco, sempre dobra aqui, né? E começa aqui. Aí o cantinho vai ficar aqui, o outro aqui. Aí para dar certo essa junção aqui, ó, para ficar os quadradinhos no meio, o meu ficou meio desconectado, mas não tem problema. Aí, como é, você dobrou um pra cá. Aí, quando for fazer o outro, dobra pra cá. Que aí dá certo os cantinhos. Vou adiantar aqui. Agora, pessoal, vamos emendar ela uma na outra aqui. E sempre dobrando uma costura para cá, outra para lá, para encaixar bem ficar certinho aqui o meio. E não ficar a costura grossa.
Aí estamos colocando ele aqui já na base, pessoal. Lembrando que essa base minha aqui é de brim e ela tá com 70 centímetros de comprimento por 43 de largura. Aí já tô pregando aqui por cima mesmo. Agora vamos pregar o viés. Vou ter que trocar a linha aqui para costurar com linha escura, não dá. Pronto. Pessoal, tapete finalizado. Vou deixar eles aí, o joguinho completo aí no final do vídeo, pra vocês verem como ficou bonitinho. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já comenta, curte aí, deixa o like aí pra gente. Se inscreva no canal, né? E obrigada a todos que estão comigo, que estão chegando aí. E hoje a lista de abraço é bem grandinha. Vamos lá, um abraço aqui hoje, bem carinhoso aqui. Um abraço, um cheiro para Maria Aparecida Magalhães, Rosalva Gonçalves, Jandira Torres, Maria Aparecida, Noêmia de Palmares, Pernambuco, acho, né? Maria de Fátima Fernandes, Maria de Fátima, Fernanda Abreu, Alvair Moraes, Maria Lopes, Sandra Mara, Maria Valentina, Marivalda Santos, Vera Lúcia, Vera Vilela, Eva Santos, Neide Anastácio, Maria Banguela, sempre tá com a gente aí, né, Maria? Jacira Marcelo, Valda Leite também, sempre tá aí comentando, obrigada, viu? Maria Lúcia, Valdeilda Fernandes também é outra que me segue já há um tempo. Maria Luísa, Dulcineia Maria, nossa querida Dulcineia, que também tem um canal. A Lidica Costura. Lembrando, pessoal, que a Dulcineia, a Lidica, que está aqui nessa lista, é uma das integrantes lá do... elas estão fazendo live agora, né? Então, a cada dia tem uma convidada
A cada 2 dias, se não me engano, elas se uniram para estar divulgando os canais. Lá tem sorteio, tem brincadeira. Aí tem outras que fazem parte também desse grupo. O nome é Conversando Entre Linhas, né? Entre amigas, acho que é. Eu esqueci agora. Mas é muito legal. Quando eu consigo ver a live delas, eu acho muito bom. Eu amo a live delas. Muito divertida. Também para Jane Bertozzi, Rosimeire, que faz parte desse grupo também, e todas elas têm canal. Maria Selma Monteiro. Abração, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.